Juvenal ou Repórter. Oferecimento R.A. Viagens, com linhas para Goiânia, Imperatriz, Marabá e Parauapebas. Ônibus semileito e leito com Wi-Fi e água mineral. Alugamos ônibus para turismo. Clínica Physiolife, o melhor da tecnologia médica e exames laboratoriais com preços acessíveis em Timon. Physiolife, mais saúde para você. E Big Leste, a limpadora de fossas do professor Ladislau. Telefones 3212-6935 e 8845-7909. Big Leste, agora também em Autos. Agentes da DEPRE, Delegacia Especializada em Prevenção e Repressão a Entorpecente, localizada na Zona Sul, no Conjunto Saci, estouraram mais uma boca de fumo, dessa vez na Zona Norte. Os policiais prenderam Júlio César de Souza Cardoso, ele que já tem uma condenação por assalto, 157. E o que chamou a atenção dos policiais, ele já estava sendo monitorado, mas ele tinha uma visão da chegada da polícia. Olha, essa câmerazinha aqui, né? Dava para visualizar bem a chegada da viatura, dos policiais, de todo lado aí da rua, ó. Você observa? Bem acopladazinha. Ela estava aqui, olha, encaixada, só ficava de fora. Isso aqui, você observa que isso aqui é cimento, ó. Tava bem no cantinho lá da parede, né? Próximo ao muro lá, ó. E essa câmera aqui dava ao Júlio César, né? É o poder dele ter, de visualizar a polícia. Um sujeito que já tem condenação e agora, quando a polícia chegou, ele dispersou a droga, jogou no telhado, droga, crack, cocaína e dinheiro. Exatamente. O Júlio César já vinha sendo investigado pela Delegacia de Entorpecente. Há cerca de 2 meses, a equipe da Força Tarefa representou o Poder Judiciário pela busca e apreensão. Ontem o mandado chegou, fizemos um levantamento na área, onde nós percebemos a movimentação de usuários e fomos fazer a busca no final da tarde. Acreditamos que por conta desse monitoramento, que nós paramos a viatura bem no campo de visão da câmara, a câmara estava oculta na parede, ele percebeu a chegada da polícia com o desembarque dos policiais e foi para a lateral da casa. Quando nós entramos na casa, ele estava saindo da lateral da casa, entrando na cozinha. Dominamos ele e mais 2 usuários de droga. Foi encontrado já de imediato poções de crack. Mas aí, quando a gente subiu na pia da lateral da casa dele, olhando para o telhado da casa vizinha, nós vimos que tinha dinheiro espalhado ao longo de todo o telhado, bem como a sacola plástica. Nós pedimos autorização à vizinha para subir no telhado dela. Quebramos até umas telhas lá da casa da senhora, mas encontramos cerca de R$847 e várias trouxinhas de cocaína já em cima do telhado. E em função dessas informações, do pedido de busca, do levantamento que a gente já tinha feito e dessa apreensão de droga, a gente conduziu ele aqui para a DEPRE para autuá-lo por tráfico de entorpecente. Juvenal ou repórter?